Olá, pessoal. Então, estou aqui com o Daniel Shiro hoje. Nós estamos aqui na International Conference da Prestigious, né? 15ª aniversário de 30 anos, não é isso? Da Prestigious. E então, agora nós estamos fazendo uma série de vídeos, né? Se você já está assistindo, esse aqui é mais um vídeo agora com o Daniel Shiro, que é o diretor da Optima Languages. Então, quero conversar aqui um pouquinho com ele, né, Daniel? Beleza? Tudo jóia? Tudo bom? Daniel, então vamos lá. Me conta assim, como é que é o seu background? Como é que você começou? Sei que você é professor de inglês, mas como é que você começou? Como é que você chegou até aqui? O que que você está fazendo no Brastissel? Sim, eu comecei estudando na Inglaterra, eu fui para aprender inglês mesmo, me encantei pelo trabalho de professor, eu era um péssimo aluno, eu tenho que confessar, mas aí depois eu me apaixonei por isso, mas não, nunca pensei em virar professor. Aí depois, quando eu entrei na faculdade, meio que acabei caindo em letras por acidente, eu resolvi começar a dar aula de inglês, começar a me aprofundar, começar a estudar. Por acidente. Foi mais ou menos por acidente. Aí eu fui, depois disso, depois que eu comecei a dar aula, eu fui atrás do Celta, né, do Cambridge Celta, e depois atrás de outros cursos internacionais, fui para a Argentina para fazer o meu Delta, o Cambridge Diploma, né, o diploma de ensino de inglês para adultos da Universidade de Cambridge. E agora eu tenho minha escola, né, que eu dou aula online, tenho outros professores trabalhando É comigo. interessante citar isso, né? Que a Optima é uma escola online, né? Você Sim. não é físico. Não, assim, eu tinha que fazer uma opção. Investir, ter investidores, ter toda uma estrutura para ter uma escola física, ou então tentar uma escola online para poder alcançar mais pessoas. Só que a decisão foi um pouco mais fácil quando os meus alunos, que eu já tinha, eles falaram: por que que você vai abrir o físico? Eu não vou para lá. Continua dando aula online para mim. E você está em São Paulo, né? Então a locomoção deles também já é um desafio por si Já só. é um desafio. E eu acabei encontrando alunos fora de São Paulo. Alguns alunos estão fora de São Paulo, eles me encontraram. Eu tinha uma aluna que estava nos Estados Unidos, é uma professora se preparando para um exame, que estava nos Estados Unidos, então a gente, lógico, tinha que dar com o fuso horário, mas conseguia lidar com a coisa da distância. Então foi esse caminho. Foi mais ou menos por acidente também. Eu trabalhei em várias escolas, escolas muito renomadas, mas aí eu acabei indo para esse lado e estamos aí. E hoje aqui no Prestígio, hoje você falou sobre o Beyond Good Enough, né? Que foi ótimo, inclusive, tá? Se perdeu, se você não tava aqui, perdeu, tá? A Beyond Good Enough foi muito joia, né? Foi uma palestra que realmente faz com que a pessoa pense em ser algo mais, né? E que, ao mesmo tempo, se ela achar que tá bom onde tá, tá bom onde tá, né? O que é legal do Good Enough é isso, né? O Good Enough pode ser o limite ou sky's the limit, né? Tanto faz. A pessoa também pode querer se puxar ou se dar uma encostadinha, né? Para subir. Porque assim, quando eu falo beyond good enough é aquela coisa, você chegou naquele padrão, pode manter ou pode melhorar. O que, como professor, a gente quer que os alunos melhorem, mas também a gente precisa melhorar. Sempre, sempre. Constante desenvolvimento. Por exemplo, eu tinha um emprego estável, estava num bom cargo, como professor, treinando professores, mas eu sempre queria aquele pouquinho a mais. Então, o meu desafio foi tentar abrir uma escola e tentar trabalhar todo esse lado, o lado do marketing, o lado de treinar professores, esse lado de ter professores que estão comigo, e eu tenho que cuidar deles, né? Eu tenho que ajudar com treinamento, ajudar a se desenvolver, tem todo esse trabalho. Então foi um desafio, e depois disso, eu comecei a pensar em como eu podia levar para outros professores essa ideia. Então eu resolvi trazer para o Brastissel. O que é ótimo, né? Que espalha, atinge mais gente ainda, né? Para que Sim. mais pessoas te conheçam, mais pessoas entendam como é que funciona o trabalho, entendam a lógica, né? Por trás do Good Enough, do Beyond Good Enough. E me fala uma coisa, você também trabalha como teacher, na verdade é uma das principais, né? Uma das principais funções é o teacher training, né? E em que você treina o professor, né? O professor para certificado, quais são os tipos de serviços que você oferece para teachers?
E são só para teachers mesmo, né? Teachers, assim, pensando em inglês ou também para professores de outros idiomas, enfim, como é que funciona isso? Bom, a princípio são professores de inglês, né? Ou se preparando para um exame internacional, os exames da Cambridge, o CPE, o CAE, ou IELTS, né? Eu também preparo alguns professores, porque algumas universidades pedem isso. E o treinamento de professores, que é desde o básico, de como dar aula, até alguma coisa mais, um pouco mais avançada, vamos dizer assim. Uhum. Então, eu gosto de pegar o professor ou que está começando, ou que deu uma estagnada nos estudos. Então, a gente pega esse professor, vai dando treinamento, vai monitorando e dando feedback para ir acompanhando esse crescimento. Entendi. É a ideia de formação continuada, né? Explicar para o professor que a formação continuada é importante, vamos fazer algo a mais, vamos desenvolver algo diferente. Né? O que é importantíssimo, né? Fantástico. O meu público que normalmente assiste é justamente o público de professores que está interessado em formação continuada, que é o que normalmente eu encho o saco, sabe? Falo o tempo todo para eles. Vamos fazer, vamos estudar. Tipo, qual foi o último curso que você fez esse ano? Qual foi o último curso que você fez? Porque às vezes nem é nesse ano, né? Às vezes o cara está lá 2, 3, 5, 10 anos sem ter feito nenhum curso de formação. Eu acho que esse semestre, ou esse ano, vamos dizer assim. Só para deixar claro, nós estamos em julho de 2016. Tá? Depende de quando é que a pessoa está assistindo o vídeo, mas enfim, nós estamos em julho de 2016, segundo semestre de 2016. Eu vou reformular. Nesse ano de 2016 foi o primeiro ano em que eu não estudei nada relacionado a teaching. Uhum. Eu estou trabalhando com meu negócio e aprendendo pouco mais sobre isso. Mas até o ano passado, eu acho que não teve nenhum ano que eu fiquei parado. Uhum. E sempre estudando, fazendo algum curso novo, fazendo um curso online, um curso à distância, indo para palestras, tirando certificados. Então, eu não parei de estudar desde que eu resolvi que eu queria ser um bom professor, eu queria ser como os professores que eu admirava. E agora você fala, esse ano eu estudei, ainda não estudou um curso externo, né? Porque com certeza a gente que trabalha particular, a gente está o tempo todo estudando, assim, sem parar, né? Algo incrível isso. E me fala uma coisa, quando você fala de fazer os outros cursos, né? De estudar antes, assim, você também você sempre teve essa cultura, né? De fazer os estudos por conta própria ou você esperava um subsídio de alguma instituição que você estava trabalhando e estava empregado? Como é que era isso? Não, na verdade, assim, todos os meus estudos foram patrocinados por mim mesmo. Eu tive que tirar do bolso, eu me programei, acabei fazendo dívida até, mas sem ficar esperando por incentivo, porque quem precisava disso era eu. Uhum. Então, assim, até me perguntaram, poxa, você tá gastando tanto dinheiro indo para a Argentina, gastando com tutor, com um exame mesmo, que não é barato, do Cambridge Delta. Uhum. Para quê? Uhum. Profissionalmente ou financeiramente, qual é o retorno que você vai ter? Sim. Eu falei, bom, eu não estou pensando no retorno financeiro, estou pensando em mim, né, como achievement, né, como alguma coisa que eu consegui. Porque dá muito trabalho, é muito esforço, é muito sofrido para conseguir fazer. Então, eu estava pensando na satisfação pessoal, não no financeiro, não no profissional, necessariamente. Uhum. Aí, secundariamente, isso aconteceria de forma natural, né? O maior ativo que a gente tem é justamente o que a gente consegue produzir. Né? Até mais do que o que a gente sabe, o que a gente consegue produzir com aquilo que a gente sabe. Então, o reconhecimento profissional, a parte financeira, vem como consequência. É uma consequência natural. Mas eu pensei no desafio pessoal, uhum. que eu sempre coloco como desafio pessoal. Ninguém vai me desafiar mais do que eu mesmo. Então, isso que eu sempre levo, eu tento passar para outros professores, mas eu tento desafiar os professores, né, e cutucar, e às vezes não concordar com o que a pessoa tá fazendo, ou como tá fazendo, só para fazer ela ir atrás, pesquisar, se desenvolver, não deixar a pessoa quieta. Chacoalhão, assim. Olha, não tá bom por causa disso, disso e disso. Já pensou em fazer assim? E levar a pessoa a se desenvolver. Good enough is not good enough.
Never good enough. Muito bom. É, Chiro, então, já encerrando, você tem, então, esses cursos, né, de língua para professor que quiser se desenvolver na língua, que é o CPE e o IELTS, né, e tem também cursos de teacher training também, que é para a parte pedagógica, né, a parte metodológica ali da didática. Muito bom. E a pessoa que quer te encontrar, ela te encontra onde? Como é que ela te contrata? Como é que ela conversa com você? Cadê você? Onde é que você está? Bom, acho que o meio mais fácil é o Facebook. É, se você procurar Optima Languages, né, você vai colocar... Eu vou colocar aqui. Tá? Então, se você procurar o Optima Languages no Facebook, você vai encontrar a página e de lá você pode encontrar o website e me contactar por lá. Então, tá ótimo. Bom, pessoal, então é isso. Esse aqui, então, é o Daniel Chiro. Ótimo palestrante, ótimo teacher training. Procurem lá na Optima Languages do Facebook, vai estar aparecendo aqui para vocês. E então, como sempre, se você gostou, então se inscreve aqui no canal, compartilha aí, comenta para nós. É, como sempre, o interessante é manter um diálogo, né, entre todos vocês e a nós que estamos trabalhando aqui com isso. Então, o Daniel também vai ficar de olho, né, eu mando os links lá para ele. Então, podem deixar um comentário aqui embaixo, alguma dúvida para mim ou para ele, enfim, tudo que for direcionado para ele, eu vou mandar o link para ele poder responder para vocês também, ou então também já entrar direto em contato lá com a Optima Languages. Ok? Então, beleza? Lembrando, então, aqui é de prof para prof. Até mais. Tchau, tchau.